nós não tivemos um primeiro tempo no mesmo nível que terminamos lá a partida em Volta Redonda, mas eu acho que são todos os aspectos estão compreensíveis. A gente tem um processo de construção, de reconstrução de uma equipe, e a gente teve algumas estreias, jogadores que nunca tinham pisado em São Januário, sempre tem uma ansiedade grande também em relação a isso. E como a gente bem pensava, essa situação acaba atrapalhando um pouquinho, porque é mais do que natural. A gente temos que continuar pensando em trabalhar, em entrosar cada vez mais a equipe. Na verdade, os treinamentos, eles dão algumas realidades para a gente. Após isso, o jogo é que dá essa verdadeira realidade. Algumas coisas acontecem no jogo que são impossíveis de você trabalhar, em relação às emoções, principalmente. Mas a ideia é que a gente consiga evoluir aos poucos, dentro dos jogos, treinar também, porque o tempo que nos faltou na preparação da equipe, a gente vai ter que buscar dentro dos próximos jogos. E também elogiar a equipe do Boa Vista, fez uma boa partida, tem jogadores muito rápidos e que jogou de forma correta aqui. Acredito até que o resultado acabou sendo aquilo que o jogo mais mostrou durante os 90 minutos. Agora o Marcelo Marinho, da Litoral News. Boa noite, Marcelo. Boa noite, André. Boa noite, Zé. Zé, eu queria te perguntar sobre a linha defensiva do Vasco. Hoje você colocou mais uma vez o Conceição e o Ulisses. Eu queria que você analisasse a partida do Anderson Conceição. Pelo menos eu vendo daqui, eu vi apenas uma quase falha dele. Vi praticamente ele acertar todas as bolas. Não sei se você teve a mesma visão ali da beira do campo. Mas além dessa questão do Anderson Conceição, eu queria trazer a figura do Kangá. De que maneira você pretende utilizar o Kangá durante o campeonato? Se você pretende dar, de fato, rodagem a esse jogador, já que ele tem um contrato justamente para ser analisado. Um contrato curto para ser analisado durante o Campeonato Carioca, para posteriormente vocês verem se vão seguir com ele ou não. Então eu queria que você fizesse essa análise do Conceição e de que maneira o Kangá deve ser utilizado por você durante o campeonato. Obrigado, Zé. Obrigado, Marcelo. Boa noite. Então, Conceição é um jogador com larga experiência, identificado com o clube, fez categorias de base aqui no Vasco, mas não tinha tido a oportunidade de jogar no profissional. Então, ele realmente veste a camisa, né, e está totalmente engajado, é um líder dentro de campo, também fora. Talvez tenha sido o atleta que mais conversou com o grupo agora no encerramento da partida. Ele está buscando o seu melhor ritmo também, né? Foi um atleta que acabou não tendo um número de jogos muito grande ano passado, pelo Cuiabá. Mas a gente está muito feliz com esses dois jogos dele. Eu acho que ele vem em evolução e ainda tem muito a crescer, trazendo experiência e também trazendo a condição técnica de um zagueiro que certamente vai representar bem a camisa do Vasco. Sobre o Kangá, é um jogador que a gente entende que em breve vai estar jogando aí, né? Com certeza, a gente quer ver o Luiz também. Ele teve um problema na apresentação, no dia da viagem dele para o Brasil, acabou dando positivo, e aí ele acabou sendo apresentado para a gente, começou os trabalhos quase 10, 12 dias depois, um jogador que está entrando em forma física, né? Mas em breve, tem feito bons treinamentos, mas em breve a gente vai ter a oportunidade de colocá-lo para jogar, até porque a gente sabe a condição dele. O fato é que o Ulisses, no início dos treinamentos, mostrou um bom entrosamento com o Anderson Conceição e a gente definiu que eles começariam a competição juntos, né? Agora, entendemos que é importante não só para o Ulisses como para o Anderson, essa oportunidade de jogar, e em breve a gente deve estar vendo o Luiz começando uma partida. Agora o Emerson Rocha, do canal Atenção Vascaínos. Boa noite, Emerson.
Boa noite, André. Boa noite, Zé Ricardo. Zé, a gente sabe que o Nenê é fominha e quer jogar todos os jogos e o tempo todo. Nesses dois primeiros jogos, por exemplo, ele atuou os 90 minutos. Não seria interessante, nesse início de temporada, não utilizá-lo o tempo todo nessas primeiras partidas, até para poupar um jogador de mais de 40 anos? E queria que você também já projetasse o jogo de quarta-feira contra o Nova Iguaçu, novamente em São Januário. Boa noite. Boa noite, Emerson. É verdade, a preocupação sempre existe com o Nenê. Mas é um jogador que mostrou não só números bem acima ao final do jogo contra o Volta Redonda, bem como uma recuperação quase que instantânea para esse jogo, né? E isso nos deu tranquilidade de colocá-lo para jogar. Durante a partida, ele é um jogador que em uma, duas bolas realmente pode ajudar. A gente preferiu hoje trocar o Raniel, colocar o Figueiredo para fazer um jogo na fase sem bola, um pouquinho mais por trás do Nenê, mas quando a gente tivesse a bola, inverteu as posições ali para que a gente pudesse ter uma qualidade no toque final. Foi assim no gol que nós fizemos, né? Ele tem uma visão muito grande, mas certamente nós estaremos aí pensando com toda a cautela na sequência da competição, porque queremos ter o Nenê inteiro o mais vezes possível, mas dentro de um controle onde a gente possa se sentir seguro, como foram essas duas partidas. Certamente, se houvesse algum risco, ele não estaria, não jogaria, ou enfim, não estaria nem relacionado. Mas ele se sentiu bem, os números dele mostraram uma recuperação total para a partida, e isso que deu tranquilidade para a gente colocá-lo e terminar essas duas partidas iniciais. Bom, tem a pergunta aqui também do Thiago Tostes, da Arena FC, mandou por escrito para a gente. Zé Ricardo, em que momento você imagina que o Vasco estará 100% fisicamente? É a pergunta do Thiago Tostes. Me ouviu aí, Zé? Zé Ricardo, me escuta? Opa, escuto. Opa, então, uma pergunta do Thiago Tostes, do Arena FC. Em que momento você acha que o Vasco estará 100% fisicamente? Então, Thiago, é difícil quantificar, né? Como eu te falei, foram, se eu não estiver enganado, 7 jogadores que foram detectados com a Covid. A gente não tem um grupo muito extenso, né? Meninos que chegaram agora também na Copa São Paulo. Então, a gente ainda tem um nível aí de heterogêneo, né, da nossa equipe, fora a questão do entrosamento. Se a gente ainda teve esse problema, jogos muito em cima acabam interferindo na recuperação total do atleta, mas a gente sabe que é assim mesmo. Mas eu gostaria muito que a gente, lá para quinta, sexta rodada, a gente já tivesse um nível melhor. Eu acho que vai acontecer isso com os jogos, porque o intervalo é muito pouco, né, para que eles se recuperem totalmente. E, enfim, quantificar, dar esse tipo de valor é muito, muito difícil e sensível para a gente poder definir e determinar a partir dali que a gente vai estar 100%. Mas a gente confia muito nos processos que estão sendo bem acompanhados, bem ministrados no clube e enfim. Vamos ver se com a sequência de jogos a gente consegue estar no nível aceitável mais ainda, porque para os dois jogos que fizemos, acho que até a equipe mostrou um rendimento físico muito, muito bom, né? Mas o jogo é muito pensado, o jogo é decidido em tomadas de decisões. Muitas das vezes a tomada de decisão acaba fazendo com que a gente corra mais ou corra menos. Hoje eu vi a equipe no primeiro tempo um pouco ansiosa, não sei se pelo fato de a gente estar jogando pela primeira vez em São Januário, querendo mostrar logo para a torcida, enfim, acabou que trouxe uma ansiedade e isso fez a nossa equipe tomar algumas decisões equivocadas, principalmente no primeiro tempo. E logicamente, quando você está desorganizado em algum momento da fase do jogo, principalmente como aconteceu no primeiro tempo na fase ofensiva, você acaba tendo que correr mais, se desgastar mais para retomar essa bola, né? Então, mas eu vejo isso com muita naturalidade, sabendo que isso vai fazer parte do crescimento também. Mas existem equipes aí que para vencer um campeonato, para vencer uma competição, são montadas 4, 5 anos antes. E a gente tem aqui um grupo que nem um mês de trabalho ainda. Então,
entendo que os problemas vão acontecer, mas eles mostram sinais também positivos até nesses problemas. Eu acho que a gente não pode dizer que só tivemos problemas, não. A gente mostrou algumas coisas bem positivas. Quando retornamos no segundo tempo, tivemos 3-4 oportunidades para abrir o placar, abrimos o placar, tivemos oportunidade de fazer o segundo no final do jogo, acabamos tomando um gol com a gente na bola, com a bola no ataque, não definimos o ataque, tomamos uma transição, que a gente sabe que quando isso tiver mais, a gente tiver com mais entrosamento, mais um conhecimento do outro, fica mais difícil de acontecer. Mas são sinais onde a gente precisa atacar, trabalhar, porque essa é a nossa palavra de ordem, trabalhar. Eu acho que a equipe tem que... Eu preciso enaltecer a equipe pela dedicação, isso aí não faltou. A identificação com aquilo que a gente quer da equipe também não faltou. Agora, realmente, são processos que demoram um pouco mais. A lentidão de construir um trabalho, construir um jogo, é sempre maior do que, no caso, destruir um ataque, destruir uma construção do adversário. Então, vamos com calma, mas focados em crescer sempre. Agora o Eduardo Ferrari, da Rádio Onda Mix FM. Boa noite, Eduardo. Boa noite, André, e a todos da Vasco TV. Tudo bem, Zé? Boa noite. Zé, o Vasco hoje foi muito um time muito intenso em campo, né? Os dois tempos. Você acredita que a intensidade do Vasco no segundo tempo, ali na metade final do segundo tempo, de repente o time cansou um pouco e acabou deixando com que a equipe do Boa Vista acelerasse um pouco e culminasse no gol, né, da equipe do Boa Vista? Obrigado, boa noite. Boa noite, Eduardo. Já era esperado, né? A gente fez um jogo quarta-feira à noite em Volta Redonda, né? O Boa Vista jogou na terça, então ainda além do fato deles estarem trabalhando há mais tempo, melhor preparado no quesito físico, se a gente pudesse separar ele, a recuperação dele maior, talvez por isso, um primeiro tempo ainda um pouco abaixo do que a gente gostaria na questão do jogo em si. O Boa Vista aproveitou isso, pressionou a gente, criou dificuldade, mas no segundo tempo era natural, o desgaste é muito grande, a gente tentou com as trocas fazer com que a gente retomasse, né? Mas como eu te falei, por exemplo, Matheus Barbosa e Galazzi é a primeira vez que jogam juntos, né? Então um entrosamento que vai acontecer com o tempo, era natural que a gente não observasse 100% da condição de todos nós, né? Então, Isaac é a mesma coisa, Getúlio é a mesma coisa, Figueiredo, a gente colocou pela maneira como ele, impositiva, que ele marca os zagueiros defensivos, os zagueiros do adversário, perdão. Então, tentamos dar um gás novo na equipe, mas, infelizmente, acabamos numa transição tomando gol de empate. Tentamos ainda no final, tivemos algumas duas ou três oportunidades, mas o resultado acabou não acontecendo. Trabalhar não tem jeito, recuperar a equipe, descansar para o próximo jogo. Certamente quarta-feira a gente também vai ter um adversário difícil, que é o Nova Iguaçu, e são jogos que vão dar para a gente a confiança e o jogo que realmente a gente quer fazer. Agora o Rafael Fernandes, do Vasco Notícias. Boa noite, Rafael. Boa noite, André. Boa noite, Zé. Queria que você analisasse, Zé, um pouquinho mais especificamente o Getúlio, a estreia do Getúlio. Inicialmente você colocou ele em campo junto com o Raniel e depois você substituiu o Raniel pelo Figueiredo. Então queria saber de você que avaliação você faz da estreia do Getúlio e se essa ideia de jogar com dois atacantes passa pela sua cabeça até iniciando as partidas. Boa noite. Boa noite, Getúlio. Rafael, perdão. Passa sim. Eu acho que jogar com dois atacantes é uma possibilidade para a gente, né? Ou na própria ausência do Nenê, num jogador meia central, no caso o Bruno Nazário, que pode jogar na centralizado, ou o próprio Peck, ou o próprio Laranjeira, enfim, Figueiredo, que também pode jogar um passo atrás. Mas é uma ideia que me agrada e certamente já fizemos alguns trabalhos com isso. Hoje, por característica, o Getúlio acaba entrando um pouco mais na área, abrindo um pouquinho mais o corredor para o Edmar, no caso, ou pode ser o próprio Riquelme.
E é uma ideia que a gente não deixa, não perde de vista. Enfim, temos algumas opções ali, mas a gente já conhecendo o grupo também, assim como o grupo está me conhecendo, conhecendo o clube, para poder tentar tirar o máximo, extrair o máximo deles. O fato é que tivemos coisas positivas que podemos levar para o próximo jogo. Eu acho que a gente costuma analisar muito apenas o resultado, mas quando o resultado não acontece, a gente pode ver coisas positivas. Quando ele acontece, às vezes a gente mascara algumas coisas. Logicamente que passaram-se dois jogos, a gente quer que no próximo jogo consiga evoluir nesse ponto, de mostrar alguma coisa a mais. Mas na questão especificamente dos atacantes, a gente acredita que pode evoluir sem dúvida.